atividades que se passam na escola, às visitas de estudo, e é sempre baseado nesse contexto. Boa tarde, antes de mais. Esta aqui é a segunda edição do jornal As Ranzinhas, que é o jornal da nossa escola, a escola do Sr. Manuel Martins Alves. E aqui fazemos algumas notícias baseadas com a nossa escola, visitas de estudo e passatempos, essas coisas. Então temos aqui, logo nas primeiras páginas, uma entrevista ao diretor do agrupamento, que é o professor Jacinto Cobasso. A biblioteca é divertida porque podemos divertir-nos com jogos, com a estudar, a ler e a ver filmes. Leitura. Porque quando nós estamos numa biblioteca, a principal coisa é ler. Aprendizagem. Porque quando nós estamos a ler um livro, aprendemos sempre qualquer coisa. É importante porque os livros, quando nós vamos ler os livros, nós melhoramos a leitura e damos menos erros. Mundo. Leio e aprendo sem sair do meu lugar. Magia. Porque todos os momentos passados na biblioteca são mágicos.